Horóscopo do dia para todos os signos, para essa terça-feira, meu ser iluminado que está me ouvindo nesse momento, que Deus possa abençoar sua vida financeira, amorosa e familiar. E eu creio e eu vou orar para que este ano de 2021 seja o melhor ano da sua vida. Vamos iniciando fevereiro, um mês iluminado e abençoado. Fale para você mesmo, eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz. Eu queria mandar um abraço para o Pedro Sandro da Rádio Meio Norte, programa Pediu Tocou. Queria mandar um abraço para todo mundo que nesse momento ouve o horóscopo do dia. Meu ser de luz, lembrando você que na descrição tem a minutagem, vá direto para o seu signo, meu ser de luz. Gratidão sempre, horóscopo do dia. Sagitário, horóscopo do dia para ele, para ela, o sagitariano, meu ser de luz. No amor, não esconda seus sentimentos da pessoa amada. Ela precisa saber que você o ama e o admira de verdade. Nunca esconda seus sentimentos. Se você está solteiro, se você parar para observar, verá que existe gente disposta a conquistar uma chance com você. Se abra mais para conhecer gente nova. Família. Sua família pode trazer muita felicidade e calmaria para os seus dias. Conte com ela para te ajudar. Carreira. Nunca será tarde para estudar ou seguir uma carreira que você se interessa. Invista sempre no que você faz de melhor e o que traz satisfação para você, tá bom? Sagitariano, na amizade, ligue para uma amiga hoje e conte as novidades. Não perca horas sem ela. Você merece ser feliz ao lado das pessoas que te amam, tá bom? E a amizade é muito importante, ainda mais para você de Sagitário, que adora estar com pessoas. Dica do dia é maravilhosa, hein? Os desejos do coração devem ser realizados independente da dificuldade. Seja forte e não desista de lutar. Acredite, o sucesso está mais próximo do que você imagina. Frase do dia, eu me apaixono por detalhes. Um abraço, uma mensagem, um bom dia, coisa simples. Me conquistam. Para você, meu ser de luz abençoado, compatibilidade amorosa com Touro, com Gêmeos, com Libra e com Escorpião. Para você, meu ser de luz, a cor é vermelho e o número é 35, 50 e 79. Para você, meu ser de luz sagitariano, vem comigo, eu tenho um recadinho para você. Meu ser de luz, sua vida anda travada no amor? Quando você acha que encontrou a pessoa amada, ela some do nada. No trabalho, você tem dúvidas se vai conseguir uma promoção, um aumento, ou se vai até mesmo manter o seu emprego, o seu chefe só briga com você. Na vida familiar, todo mundo é contra você em tudo que você fala. Você quer se conhecer melhor? Você quer destravar a sua vida? Vem falar comigo, mapa astral apenas R$ 29,90. Boleto, cartão ou transferência online por Pix. Meu ser de luz, comece 2021 da melhor maneira possível. Apenas esse mês, R$ 29,90, mapa astral, vida amorosa, familiar e trabalho. Eu ajudo você a se conhecer melhor. O que inclui o mapa astral? Inclui a interpretação completa, mais ou menos 70 pares sobre a sua vida financeira, amorosa, sexo e família. O gráfico com a força de cada signo no seu mapa. Porque às vezes você fala que é uma coisa, mas na verdade é totalmente outra. Você é um ariano, mas é calmo. Evita brigas, evita confronto e é paciente. Você é um canceriano, mas você não quer nem saber de família. Você quer saber de amor próprio. Isso eu falo para você no seu mapa. E também áudios com os principais pontos que você tem que melhorar no amor, no trabalho, na vida amorosa. Tem algo te travando? Eu vou te falar no seu mapa, passo a passo. Apenas R$ 29,90 só até o final do mês. Essa promoção ninguém faz. Se descubra, se conheça melhor. Menos de R$ 1 por dia, você pode se conhecer melhor. Boleto, cartão ou transferência online por Pix. Meu ser de luz, vem comigo. Horóscopo do dia. Seu valor é definido por Deus, não por pessoas. Fale por você mesmo. Eu permito, eu aceito, eu recebo Deus na minha vida. Eu permito, eu aceito, eu recebo tudo que Deus pode me dar. Eu sou uma pessoa abençoada. Estou disposta a me libertar de tudo de ruim
que a vida possa me proporcionar. Eu sou uma pessoa abençoada. Eu sou uma vencedora. Que quem você ama te ame em dobro. Obrigado, meu ser de luz. Quer se conhecer melhor? Faça seu mapa astral. Promoção somente esse mês. Canal, dá um curtir na gente aí, por favor, se você gostou do conteúdo, siga o 9 no YouTube, também no Facebook, eu sou o Maicon, aquele beijo de abençoado, e eu fui!